Falando diretamente do YouTube, agora sim do YouTube, porque agora eu tô no YouTube. Vocês são fã de Winx, porque aqui no canal já tem o Semana Escarlate, onde toda semana eu falo do Scarlet Lady. Essa semana eu ainda não falei de Scarlet Lady, mas irei falar de Scarlet Lady, tá bom, gente? Eu prometo. Hoje de Scarlet Lady, então, como eu já gravei um vídeo ontem, dois vídeos de ontem, falando do coisa de Scarlet Lady, foi as histórias do começo, né? Agora vamos gravar Scarlet Lady, também história do começo. Agora, como a gente já assistiu Tormenta, vamos assistir Tormenta, eu acho. Vamos assistir Tormenta. Tá. Eu vou colocar essa parte bem aqui, vamos lá. Então assim, vocês já viram qual é Um para a Aurora Boreal, ou dois para a Mirelle. O que você acha? Lembrando que a Aurora falou que isso seria hoje. Será que ela deveria voltar? Ao sabendo que aquela pequena praga estava prestes a pular nela. Porque, como originalmente, Marinette está tendo que cuidar da Manon e não vai poder fugir disso virando Lady. Você conhece a Mirelle? Eu conheço a Aurora. Mirelle é meio que excêntrica dela. Me apresenta pra Mirelle. Eu posso te apresentar pra Aurora. E lá embaixo, na padaria, uma dúzia de cookies de gotas de chocolate, por favor. Tem certeza? Essa parte é irrelevante para a história, não vai mudar absolutamente porcaria nenhuma. A Marinette gosta sim do Adrien aqui, só que o que muda é que ela sempre foi apaixonada apenas pelo Adrien. E aqui, por uma ironia do destino, ela gosta tanto do Adrien quanto do Kevin Love. Então, a sua paixão mega obsessiva e conturbada se divide em duas paixões humanamente normais e controladas. Essa bola Lá no parque, aqui, o radiante será que tem? Não, Adrien usava uma roupa diferente pra variar, né? Um casaco da marca Gabriel no seu ensaio de fotos. Em que aquele fotógrafo lá queria um olhar mais sensível dele, dizendo pra ele dar aquele sorriso quando sua mãe vinha trazer esse maquiagem. Infelizmente, ele não prestou atenção nisso. Viu Alia, Marinette, mas só que muito bem, não deixou. Porque tinha direitos autorais. Eu falei uma coisa de direitos autorais. Sério, ainda bem que ele não prestou atenção, porque Evelyn não leva mais espaguete pro seu filho cancelou meu vídeo e deixou ela direitos morreu, autorais. não viria nenhuma cara bonita. Mas que eu pagasse alguma Naquele coisa. prédio onde fica a emissora Kids de Paris, anunciaram que Mirelle ganhou o concurso. Deu no que deu E a Aurora com raiva, ainda mais com o Alex falando um monte de merda, tipo, nossa, ela chutou a sua bunda mesmo, hein? Bem 1 milhão de votos, seria mais 1 milhão de votos. A questão é que você perdeu feio. Já Mirelle estava bem feliz com a sua vitória, mas ouvindo ele anunciar, só pensava, pelo amor de Deus, olha que cala merda dessa boca. De volta ao ensaio, o Adrien já tá cansado de sorrir, o homem ainda quer mais energia, eles precisam de uma garota para aquele ensaio, bem como o original também. O Adrien só pensando que seria maravilhoso poder posar com a Marinette. Só que Vincent pegou a Alia para posar com ele, dando um oi amigável e ficando com a cara de quem pegou a pior opção do menu. Aí, Alia, uau, tenta conter esse entusiasmo, hein? Relaxa, a garota perfeita para esse trabalho está bem ali. Oi, gente. Ficando muito feliz que ela tenha o entendido. Oh, Adrienzinho! Berra Chloe, que chegou atropelando a Marinette, que já estava se aproximando, fazendo esse coitado pensar do porquê o universo nunca é legal com ele. Chloe, sendo Chloe, já chega toda perto dele, porque está lá para ser modelo com ele. Aí Vincent já se adianta, porque é ele quem vai escolher quem pousa com o Adrien, fazendo questioná-lo se sabe com quem está falando. Falo com o idiota que usa calça branca pra vir a um parque. Como é? Nesse meio tempo, a Aurora entrou furiosa no elevador com a cobertura no seu guarda-sol e ela já foi amassada na torre. Aconselho que todos que votaram na Mirella saiam daqui agora, porque vai ficar muito tempestuoso. Saiam daqui agora, porque vai ficar muito tempestuoso. Quê? O que houve com a Mirelle? Eu não me preocuparia com ela. Originalmente, a Mirelle foi a primeira vítima da tormenta porque elas se encontram no elevador, aprendendo lá com a parede de gelo. E aqui também a deixa presa, mas com alguns daqueles espinhos de gelo no teto que vão crescendo ao longo do tempo e a coitada que luta.
Na praça, Chloe e Vincent berravam e discutiam enquanto Adrian foi ajudar a coitada da Mari, derrubada por ela, se desculpando por sua amiga, sabendo que não é culpa dele. Só que isso não deveria ser resolvido pelo guarda-costas dele? E sim, deveria, só não sabendo por onde ele anda. Ah, esquece, já acharam. Eu sou alta agora! Como se isso fosse dar certo com alguém sem um pingo de coordenação de cores. Sombra azul nos olhos? Por Deus. Até porque eu já escolhi minha modelo. Ah, toma, otário. Ela! E graças a Deus, mais especificamente aqui graças ao Hogmoth, não temos que ouvir o resto dessa briga idiota, porque Tormenta chega no parque e a primeira coisa que ela faz é congelar o Vincent e a Alia juntos. Porque do nada surgiu uma pequena frente fria. Marinette se adianta na frente da Chloe e percebe que aquela é a Aurora, perguntando o que ela está fazendo. Mas agora ela é a Tormenta e... Espera, por que eu vim aqui? São só balões. Porém, primeiramente, em quem você votou, Marinette? Claro que eu votei em você, Aurora, antes mesmo de sair da escola. Eu votei na Mirelle. Por isso, Tormenta prende naquela cúpula de gelo em volta do carrossel junto com o gorila, falando que tá bem, só tá meio frio lá. E por causa daquela situação, Adrian diz pra Marinette ficar lá com ela que ele vai pedir ajuda. E ela fala pra Manon não se preocupar porque Cat Noir e a Scarlet Lady logo vão chegar. Ah, e zoom no Adrian ali se escondendo atrás do banco pra se transformar. Tic já começava a lembrar a Chloe que precisa se transformar e lutar com aquela comatizada. E ele está totalmente correto, surgindo estrelas nos olhos da Tic porque acha que até a Chloe pode ser altruísta quando isso é realmente necessário. Precisa se transformar porque aquela palhaça roxa interrompeu seu encontro com o Adrian. Ah, aí está ela. Chloe vira Scarlet Lady e já encontra o Cat Noir no parque, em que a primeira coisa que fazem é discutir e parece que um quer ficar na frente do outro, mas ela vai pegar aquele maldito Akuma por arruinar o seu encontro. Alguém quis ter um encontro com você? Tá esperando o quê? Vai logo acabar com ela. Meu Deus, você é tão inútil. Os dois avançam juntos em cima da Tormenta, chamando de Rainha do Gelo, mas a Rainha do Gelo manda Cat Noir pra dentro de uma árvore com um vendaval e só mete o guarda-sol na escada, derrubando dentro da fonte. E com isso, temos uma vencedora. Vendo os dois super-heróis da cidade derrotados, aquele cara do carrinho de balões com a cara da Mirella vai saindo de fininho, porque aquilo não vai dar bom pra ele. Vai pra onde? Onde é que estão os meus balões? O concurso acabou de terminar. Não tinha como saber quem venceria. Ah, eles mandaram fazer só produtos da Mirelle. Eu não sei o porquê. Hawkmoth, eu preciso bater um papinho com os produtores da emissora. Olha só, aqui temos até uma conspiração na emissora que dá a entender que a Aurora nunca poderia ter ganhado porque a votação foi fraudada para que a Mirelle vencesse. A Aurora nunca teria conseguido ganhar. Olha o nível das coisas. E não dá pra reclamar que Tormenta não pegou os Miraculous com eles lá caídos, porque na série original mesmo, muitas foram as vezes que o Aquamatizado tava com uma grande vantagem e decidiu fazer outra coisa quando tava à beira da vitória. Cat Noir, você está bem? Sim, mas pra onde o Tornado Ambulante foi? Ela tá transmitindo direto do estúdio. Seria uma boa ideia colocá-la de castigo. Isso foi uma piada que vocês não vão entender porque só faz sentido em inglês, pelo ground, que também é chão, e é sem graça, na minha opinião, de qualquer forma. Eu tô extasiado por sua inteligência, minha princesa. Se você já terminou, temos trabalho a fazer. Lá no estúdio de TV, Alec falava no celular, provavelmente com um dos produtores, sobre o fato deles terem fraudado a votação. Eles vão falar dessa derrota por muito tempo. E aí nota que tem outra voz no celular que tomou ele e tá soltando uns enigmas, tipo que a pessoa de quem era esse celular tá com sono. Percebendo que a Aurora e se assustando com aquele papo, sem falar com o Alec em si. Continua a dizer que o homem com sono foi pra sua cama, bateu com a cabeça e não vai acordar amanhã, finalmente dando de cara com o apresentador filho da fruta. Eu não entendi muito bem. Vou pular. Espero que o Miraculous ou ele chegam dentro da emissora, naquela parte onde transmitem o programa, mas Tormenta os enganou e os prendeu lá, cortando a luz para que não possam enxergar, igual originalmente, sem contar com o fato de que Cat Noir tem visão noturna e ainda igual originalmente. Naquela parte onde transmitem. Espero que o Miraculous tenha, mas aparenta que a Tormenta matou um dos caras que foi... Matou não, gente. Ela não matou, tá bom? Ele tá brincando. Ele fala até que tá brincando, mas ela não matou. Dando um minuto. Que o Miraculous ou Ladybug seja capaz
dentro da emissora, naquela parte onde transmitem o programa, mas Tormenta os enganou e os prendeu lá, cortando a luz para que não possam enxergar, igual originalmente. Sem contar com o fato de que Cat Noir tem visão noturna e ainda consegue vê-la muito bem. Só que assim que avançar, Scarlet o puxa pelo rabo, tendo certeza de que não estava planejando a deixar lá plantada naquele escuro sozinha. Sim, isso fazia parte do meu plano. Enquanto isso, lá na praça, Marinette ficava super ansiosa por não ter o que ela fazer para ajudá-lo. Só espera que a Aurora possa ser derrotada. Bem ansiosa mesmo, porque mal consegue ficar quieta no banco enquanto esse senhorzinho suspeito a espionava atrás da árvore. Até que pula do banco irada porque odeia ficar esperando. Queria poder ajudar de verdade. E como bônus aparece o Cat se sentindo bem sofisticado olhando para a estátua, olhando a Marinette desse jeito. Ele só vai se lamentar ainda mais por não ter entregue o Miraculous da Joaninha pra ela com mais segurança. A não ser que ele esteja pretendendo dar outro Miraculous da caixa pra ela. Cat Noir e Scarlet Lady saíram da sala de transmissão e seguiram a Tormenta até o telhado, o mesmo lugar onde ela foi derrotada da primeira vez, sugerindo que aquela inútil ali podia chamar o talismã dela, né? Aí ela, tá. Um lenço. O mesmo lenço que a Ladybug original usa para voar na armadilha para a Tormenta. Coisa que Chloe acha perfeito. Perfeito para limpar um pouco do seu cabelo que tá sofrendo hoje. Durante o voo da Tempestuosa por ali, Cat Noir se adianta e toma o ioiô da Scarlet Lady à força e diz que vai usá-la emprestada. Usando com a extensão do seu bastão, que consegue agarrar o pé da Tormenta e derrubá-la no chão, tomando seu guarda-sol e ainda usando a piadinha da Marinette sobre ela estar de castigo. Graças ao gatinho, ele quebra o objeto e libera o Akuma, que a Scarlet Lady o captura, já que é a única coisa que ela consegue fazer direito, e usa o Miraculous Ladybug para consertar tudo. Tirando a Manon do gelo lá no parque e ainda dando pra ver algumas das joaninhas mágicas, com o Vincent agradecendo que essa palhaçada acabou, se perguntando onde está o Adrian e a coitada da Alia se tremendo toda de frio. Aqui, eu estou aqui. E eu também. Você realmente não se toca, hein? Bem, quem mais poderia combinar perfeitamente com o Adrian além de mim? Perfeito, já temos um par. Com isso, eles tiram várias fotos super fofas no ensaio, que na verdade são cópias das poses que ele faz com a Manon, mas com a Marinette, e vamos admitir que ficou bem melhor com ela. E, para terminarmos bem o capítulo Tormenta, a Aurora foi até o camarim da Mirelle se desculpar por tudo. Ela ganhou justamente e tal. Isso porque depois que alguém é desacumatizado, não lembra de nada que aconteceu, descobriu e tal durante a acumatização. Ou seja, ela não sabe que a votação foi fraudada. E durante o pedido de desculpas, Mirelle segura as mãos de Aurora e implora para que ela seja a garota do tempo. Ela só entrou nesse concurso para sair